A emissora da Fraternidade Rádio Rio de Janeiro oferta ao seu coração mais um programa Culto Cristão no Ar. Participe conosco. Prezados ouvintes, sejam bem-vindos a mais um Culto Cristão no Ar, através da emissora da Fraternidade, Rádio Rio de Janeiro. Nós estamos aqui mais uma vez, reunidos, Lidiane Barreto, César, Cléia Nonato, e dar nos controle nosso companheiro Pablo. Vamos passar o senhor Lidiane, que tem algum recado. Nós iniciamos ontem a Semana Espírita. Hoje ela está acontecendo lá no Centro Espírita Caridade Guarani. E amanhã, terça-feira, dia 27, o local será no Grupo Espírita André Luiz, na rua Wallace Paz Leme, lá em Olinda. O tema é Espiritismo é obra de educação, que foi uma das bandeiras levantadas por professor Leopoldo Machado, e o expositor é esse que está falando nesse momento, né? Estarei falando lá sobre Espiritismo é obra de educação. E também, mais uma vez, lembrar a necessidade de todos nós estarmos atentos para ajudarmos a nossa emissora. Aqueles que não puderem, por qualquer motivo, ajudar financeiramente, façam através da oração, pedindo que Deus possa ajudar, né, para que a emissora continue cumprindo essa grandiosa missão, que é levar a mensagem espírita e principalmente a mensagem de Jesus às pessoas que dela necessitam. Vocês não podem imaginar a importância desse patrimônio que é a Rádio Rio de Janeiro, como uma das formas de divulgar o Espiritismo para o Brasil e para todo mundo. Porque agora nós temos, através da internet, ouvintes de todas as partes do nosso planeta. Mas para que isso aconteça, é necessário que nós possamos ajudar. E eu sempre lembro que, se a emissora é uma emissora espírita, compete aos espíritas mantê-la no ar. Muito obrigado se entenderem este recado, que não é meu, é principalmente, e eu tenho certeza, de Geraldo de Aquino, que foi o fundador da nossa emissora. Muito bem, vamos então passar a nossa página inicial. Que é, foi um trabalho da antiga União das Sociedades Espíritas do Estado do Rio de Janeiro, a UZERJ, e a UZERJ, hoje Conselho Espírita do Estado do Rio de Janeiro, né, fez essa campanha de instalação do culto nos lares, e a página é muito bonita. Prestem atenção. Jesus Contigo é o nome da página. Dedica uma das sete noites da semana ao culto evangélico no lar, a fim de que Jesus possa pernoitar em tua casa. Prepara a mesa, coloca água pura, abre o evangelho, distende a mensagem da fé, enlaça a família e ora. Jesus virá em visita. Quando o lar se converte em santuário, o crime se recolhe ao museu. Quando a família ora, Jesus se demora em casa. Quando os corações se unem nos liames da fé, o equilíbrio oferta bênçãos de consolo e a saúde derrama vinho de paz para todos. Não aguardes que o mundo te leve a certeza do bem invariável. Distende da tua casa cristã a luz do Evangelho para o mundo atormentado. Quando uma família ora em casa, reunida nos blandícios do Evangelho, toda a rua recebe o benefício da comunhão com o alto. Se alguém no edifício de apartamentos alça aos céus a prece de comunhão em família, todo o edifício se beneficia, qual lâmpada ignorada acesa na ventania. Não te afastes da linha direcional do Evangelho entre os teus familiares.
Continua orando fiel, estudando com os teus filhos e com aqueles a quem amas as diretrizes do Mestre e, quando possível, debate os problemas que te afligem à luz clara da mensagem da Boa Nova e examina as dificuldades que te perturbam antes da inspiração consoladora de Cristo. Não demandes a rua nessa noite, senão para os inevitáveis deveres que não possas adiar. Demora-te no lar para que o divino hóspede aí também se possa demorar. E quando as luzes se apagarem à hora do repouso, ora mais uma vez, comungando com ele, como ele procura fazer, a fim de que, ligado a ti, possas em casa, uma vez por semana, em 7 noites, ter Jesus contigo. De Joana de Ângeles. Está aí o chamamento de Jesus. Vamos então orar, pedir a Ele que nos abençoe, abençoe a todos os nossos ouvintes, abençoe a emissora da fraternidade e nós que aqui estamos agradecidos por mais esta oportunidade de estar apresentando este programa e que Tu reforce, meu Pai, a nossa fé, fazendo com que nós possamos estar sempre dispostos a aqui estar para fazer o nosso culto. Permaneça conosco, Mestre, hoje, amanhã e sempre, em nome de Deus, e que assim seja. Vamos passar a leitura do Evangelho. Vamos continuar o estudo da eficácia da prece, não é? Isso. Vamos ao item 7. Vamos ler. Desta máxima, concedo-vos será o que quer que pedirdes pela prece. Concedido vos será o que quer que pedirdes pela prece. Fora ilógico deduzir que basta pedir para obter, e fora injusto acusar a providência se não acede a toda a súplica que se lhe faça, uma vez que ela sabe melhor do que nós o que é para o nosso bem. E como procede um pai criterioso que recusa ao filho o que seja contrário aos seus interesses? Aí é como procede, né? Um pai criterioso que recusa ao filho o que seja contrário aos seus interesses. Em geral, o homem apenas vê o presente. Ora, se o sofrimento é de utilidade para a sua felicidade futura, Deus o deixará sofrer como o cirurgião deixa que o doente sofra as dores de uma operação que lhe trará a cura. O que Deus lhe concederá sempre, se ele o pedir com confiança, é a coragem, a paciência, a resignação. Também lhe concederá os meios de se tirar por si mesmo das dificuldades mediante ideias que fará lhe surgiram os bons espíritos, deixando-lhe dessa forma o mérito da ação. Ele assiste os que se ajudam a si mesmo, de conformidade com esta máxima. Ajuda-te, que o céu te ajudará. Não assiste, porém, os que tudo esperam de um socorro estranho, sem fazer uso das faculdades que possui. Entretanto, as mais das vezes, o que o homem quer é ser socorrido por milagre, sem depender o mínimo de esforço. Capítulo 25, o número é 1 e o 2. Nós vamos parar por aqui, né, Lidiane? Isso é. E deixa eu falar um pouquinho, aproveitar o gancho do Evangelho. Gente, é incrível como as lições do Evangelho vêm para nós de uma maneira assim, como se fosse assim,
veste, como se diz? Veste essa, cobra, serviu a carapuça. A carapuça serviu, tá? Eu vou colocar a público o que eu estou passando no momento com o meu filho. Momentos bastante delicados, tá? E ele está muito perturbado. E eu, como espírita, entendedora que tudo isso passa... Pena que aqui eu não posso cantar, senão eu cantaria, né? Tudo passa, tudo passará. Chega de tristeza, chega de chorar. A vida continua, tudo vai melhorar. Não é mesmo? Então tudo passa nessa vida. E é nessa certeza que eu encontro força para passar o que eu estou passando. Que eu... É mérito meu, isso aí é um crescimento espiritual que nós temos. Ainda tem gente que a gente escuta falar, espírita gosta de sofrer, não é? Vocês já ouviram isso? Espírita gosta de sofrer, mas não é. Não é que a gente goste de sofrer. A gente tem necessidade desse sofrimento para que a gente possa crescer. Aprender a ter paciência, a ter calma, esperar e acreditar, ter fé em Deus, colocar a fé acima de tudo, que tudo vai passar, não só para mim, mas para muitos irmãos nossos que estão passando por sofrimento, por dores. Não se desesperem. É o que eu estou fazendo no momento. Eu estou me controlando. Eu não quero me desesperar. Eu tenho que esperar. O momento certo virá. E eu tenho certeza que tudo isso vai passar. Todo esse sofrimento. E eu vou dar graças a Deus por ter tido forças. Então não é... chegar e pedir a Deus, não, por favor, me tira desse sofrimento, eu não estou aguentando mais, por favor, não digam isso, que não está aguentando mais. Porque se o sofrimento veio, é porque nós fomos capazes de recebê-lo, de lutar com esse sofrimento, para podermos crescer espiritualmente. Eu só queria fazer uma explicação primeiramente, né? Porque tem algumas pessoas que podem estranhar a forma como nós conduzimos o programa, principalmente nesse momento que é o comentário da lição que foi lida. Mas o nosso objetivo é que realmente seja um programa descontraído, como descontraído deve ser o culto no lar. Não pode ser aquela formalidade, leu, só um comenta, só um fala, todo mundo fica, né, quietinho, ouvindo. Né? Se tem criança, né, o pai lê, o filho não pode interferir, não pode dar essa opinião, mesmo que seja contrário, seja engraçado, né, naquele momento. Mas o culto do Evangelho nos lá tem que ser descontraído. O nosso programa também é assim, segue a mesma linha. Né? Porque... a gente tem essa liberdade de trabalhar o tema que está sendo estudado. Em relação à prece, o que acontece de modo geral é que as pessoas oram e querem um resultado imediato da forma com que eles esperam. Só que a resposta nem sempre é assim. Então é preciso que a gente possa entender isso. A doutrina espírita, ela é uma doutrina que consola porque esclarece. E nesse esclarecimento, nós estudamos uma lei
que é uma lei natural, uma lei da física, mas empregada também em relação às coisas do espírito, que é a lei de causa e efeito, ou ação e reação. Então, a pessoa está passando por uma doença muito grave. Aí, de modo geral, vem assim, por que aconteceu comigo? Não poderia acontecer. Mas está acontecendo com ela porque essa lei diz que aquilo que nós fizemos no passado, ou mesmo nesta vida, que nem sempre a causa está numa vida anterior, pode estar nessa mesma, por exemplo. Se eu sei que eu não posso comer certo tipo de alimento que me faz mal e eu temo e como, eu vou passar mal. Aí eu vou dizer, não, porque o meu karma é a lei de causa e efeito. Não, foi desobediência a respeitar o meu próprio organismo. Então, a lei funciona dessa forma. E a oração, como diz aqui Allan Kardec no seu comentário, ela tem essa finalidade de nos ajudar e nos colocar em condições de ouvir a resposta e entendê-la. Da mesma forma, já foi citado aqui, de que, por exemplo, se tem uma criança, nosso filho, uma criança que esteja, por exemplo, sob efeito de uma doença que provoca febre, uma infecção, e essa criança na rua pede um sorvete, o adulto não vai atender aquela criança. Mesmo que a criança chore, bate pés, perneie, né? A decisão de não dar o sorvete tem que ser mantida. Então assim também é Deus. Nós somos essa criança inconsequente, que às vezes pedimos coisas absurdas. E Deus, em sua misericórdia e bondade, sabe que aquilo não será bom para cada um de nós. É a providência divina que age desta forma. Então, assim, temos que entender para que a nossa prece seja, acima de tudo, um colóquio, uma conversa com Deus, com Jesus, com santos de nossa preferência, com os orixás, não importa a crença. Não importa a quem nós estejamos nos dirigindo, desde que seja, né, para as coisas boas, seremos atendidos com certeza. Mas aí temos que dar tempo ao tempo e aguardar a resposta como ela virá, e não como a gente quer que ela venha. Esse é o mecanismo da oração. Tem uma forma, por exemplo, de que você pede a Deus, mas nem sempre Deus vai te dar aquilo que você pediu. Porque tem aí uns detalhes no meio disso aí. Você pediu com fé, pediu aquilo com fé mesmo, fervorosa, pediu a Ele que fizesse isso para você, Ele que vai decidir se é bom ou não para você. Então você tem que aguardar esse tempo. A resposta virá. Agora, virá de uma outra forma que nem passou pela sua mente. A forma que aquela resposta veio, daquilo que você pediu. Então é preciso ter esse cuidado de saber o que pede, que geralmente, em maioria das vezes, você não precisa daquilo. Então, Deus, não, eu vou atender ele, não, para quê? Precisa ter um entendimento, né? Precisa ter entendimento. Resignação, paciência. E saber que as coisas funcionam assim. Não é como a gente quer, é como Deus quer. Para isso, o Pai Nosso está aí explicando isso. Seja feita a sua vontade, não a minha. Perfeito. No item 8, Kardec dá um exemplo até interessante, muito, né? Bom. Diz ele assim: tomemos um exemplo. Um homem se acha perdido no deserto. A sede o martiriza horrivelmente. Desfalecido, cai por terra. Pede a Deus que o assista e espera. Nenhum anjo lhe virá dar de beber, quer dizer, não vai aparecer ali uma caneca com água, né? um poço, né? Contudo, né? Um bom espírito lhe sugere a ideia de levantar-se e tomar um dos caminhos que tem diante de si. Por um movimento maquinal, reunindo todas as forças que lhe restam, ele se ergue, caminha e descobre ao longe um regato. Ao divisá-lo, né?
ganha coragem. Se tem fé, exclamará: obrigado, meu Deus, pela ideia que me inspiraste. Então é isso que vai acontecer, que vai vir uma inspiração e a gente tem que estar atento para seguir aquela inspiração. Milagre não vai acontecer, mas esperar. Por exemplo, a gente está com uma enfermidade e não sabe a quem procurar. Vamos orar, né? Porque alguns virão, ó, por exemplo, procure tal médico, vá em tal lugar, faça uma prece antes de sair de casa. Então essas coisas virão, né, como se fossem intuições. E a gente deve seguir, porque, né, se a intenção foi boa, o resultado será melhor ainda. É isso mesmo. Então, nesses programas desse mês, que nós procuramos, né, mostrar a importância da realização do culto do Evangelho no Lar, que é uma campanha permanente da Federação Espírita Brasileira, né? É Jesus no Lar e nos Corações. Então, vamos ler aqui do livro Luz no Lar, um poema de Irene S. Pinto, intitulado Jesus em Casa. O culto do Mestre em casa é novo sol que irradia a música da alegria em santa e bela canção. É a glória de Deus que vaza, o dom da graça divina que regenera e ilumina o templo do coração. Ouvida a bênção da prece, na sala doce e tranquila, a lição do bem cintila como um poema a brilhar. O verbo humano enaltece a caridade e a esperança. Tudo é bendita mudança no plano familiar. Anula-se a malquerença, a frase é contente e boa. Quem guarda ofensa perdoa, quem sofre agradece a luz. A maldade escuta e pensa, e o vício da rebeldia perde a máscara sombria. Toda névoa faz-se luz. Na casa fortalecida, por semelhante alimento, tudo vibra entendimento sublime e renovador. O dever governa a vida. Vozes brandas falam calmas. É Jesus chamando as almas ao reino do eterno amor. Antes, eu quero dizer, as pessoas que me conhecem, que não se preocupem, que tudo passa, não é? E Deus está me dando muita força, muita coragem para lutar, porque nós não podemos cruzar os braços e esperar que as coisas aconteçam, que não, nada cai do céu, nada vem de graça para nós, tudo tem seu preço. E nós estamos aqui, nessa luta, e com certeza, com a fé em Deus, nós vamos vencer. Jesus amigo, irmão, companheiro, médico dos médicos, que tu possa nos orientar, não só a mim, como tantas e tantas mães que têm problemas com seus filhos, com seus familiares, que não percam a fé, que continuem na intenção de que um dia tudo vai melhorar e daremos sempre graças a Deus por todos os momentos, por tudo que passamos. Tudo vem para o nosso adiantamento, crescimento espiritual. E assim, Senhor, nós te agradecemos. Muita paz, muita união e muito amor no coração. Graças a Deus. Este foi mais um programa Culto Cristão no Ar, que ofertamos ao seu coração pelas ondas amigas da Rádio Rio de Janeiro. Volte a estar conosco na próxima segunda-feira, neste mesmo horário.